Ainda vale a pena investir em construção civil nos Estados Unidos? É verdade que os preços de imóveis estão realmente caindo? Bom, se vale a pena investir em construção civil, sim, vale, com certeza, né? Mas o que, que eu tenho falado sempre para as pessoas? Toma um pouco de cuidado, porque o mercado ele dita as regras dele. E ele compra o que ele quer, não compra o que você quer, né? Se você gosta muito de pirulito de uva. E o mercado só quer o pirulito de morango. Não adianta você ter um estoque gigantesco de pirulito de uva, porque você não vai vender. Você vai ficar com um monte de pirulitos na sua casa, mas você não vai vender esses pirulitos. Então você tem que ir de acordo com o mercado. Tem épocas que o mercado está vendendo muito, está tá, tá, tá requerendo muito é, imóvel de alto padrão. E tem horas que o, o mercado está tendo uma maior demanda para imóveis de padrão mais baixo. Então você precisa estar tá atento a isso. Certo? E isso é uma coisa para pra, as pessoas tomarem muito cuidado. Porque você pode construir uma casa super linda, maravilhosa, de 2 milhões de dólares, mas o mercado não está comprando casa de 2 milhões. O mercado está comprando casa de 200 mil. Então você tem que tomar um pouco de cuidado com isso. Ou você vai construir uma casa de 200 mil, mas tem 250 mil pessoas construindo casa de 200 mil. Então você vai acabar, obviamente, perdendo dinheiro, porque você vai ter que minimizar seu lucro. Para poder colocar o produto no mercado. Bom, com relação ao imóvel, tá? Os imóveis estarem caindo de preço, isso é uma. uma... Meia verdade, né? Nós temos alguns estados. Nós tivemos aí principalmente nos últimos três anos, quatro anos, nós tivemos aí um boom em alguns estados. Muita gente mudando do norte para o sul, muita gente saindo do leste, do oeste para o leste, outros do leste para o oeste. E tendo essa, é, as pessoas buscando aí é, se adaptar à nova realidade do mercado, da economia e do país. E isso fez com que algumas, alguns lugares, algumas cidades, alguns estados tivessem aí um, uma disparada insana. De valores de compra, venda e, e aluguel. Esses estados agora estão sim voltando a padrões normais de mercado. Muita gente disse que haveria uma bolha, que explodir, que todo mundo ia fazer. Não aconteceu nada disso, tá? É, nós temos aí aluguéis que, que antes eram 1.800, estou dando um exemplo, tá? Porque esse, esses casos eu aco acompanhei de perto. Vou citar um. É, era 1.800, foi para 1.950, foi para 2.200. Foi para 2.500 e agora você acha casas do mesmo lugar ali por 2.000. Tá? Então quer dizer, é, houve aí uma queda é, e, a, e um ajuste no mercado. Isso aconteceu, tá acontecendo bastante na Flórida, tá acontecendo bastante no Texas, tá acontecendo bastante em outros estados. É, e é um ajuste de mercado. E eu acho que ele deve ficar por aí, porque eu acho que esses 2.000, usando como forma de referência para vocês, é o valor de mercado atual. Então eu acho que ele vai ficar por aí. Tá? É isso. Grande abraço a todos. Fiquem com Deus. Deixa aqui embaixo o que vocês acham de cada uma dessas, dessas respostas que eu dei a essas perguntas. Se vocês concordam, se vocês discordam, é, principalmente com essa questão aí de, de custo de vida nos Estados Unidos. Se você está em outro estado, puder comentar aqui. Ajuda bastante as pessoas. Elas sempre querem saber quanto custa, quanto vale, quanto é, elas gastariam, se elas fossem morar num determinado estado ou outro. Isso sempre ajuda bastante e eu agradeço bastante a vocês. Fiquem com Deus, grande abraço. Obrigado.